Olá, sou a doutora Paula Machado, cirurgiã dentista especialista em disfunção temporomandibular e certificada LIVA. Você sabia que no bruxismo de vigília, aquele bruxismo que é feito durante o dia, os pacientes relatam dor na face e principalmente dor de cabeça? Um tipo de dor de cabeça chamada tensional, quando dói dos dois lados, a dor por pressão, normalmente passa com um analgésico ou um miorrelaxante, mas é uma dor diária que incomoda, que não vai embora. Essa dor muitas vezes está relacionada ao bruxismo de vigília. Poxa, mas o que é isso? É o simples apertar ou encostar os dentes. E onde entra o LIVA? O LIVA é fruto de trabalho de 15 anos, onde foi desenvolvido um dispositivo que é colocado entre os dentes, chamado DIVA. O DIVA ele funciona como um lembrete, um biofeedback. Toda vez que os pacientes encostam os dentes no aparelho, o cérebro vai entender assim, poxa, desencoste seus dentes, abre a boca, essa não é a minha posição correta. E assim trabalhamos o consciente, trazendo para a consciência um mau hábito que antes era inconsciente. O paciente entendendo que esse mau hábito não deve ser feito, as dores tendem a ir embora. Poxa, mas simples assim? Estudos mostram que 80% dos pacientes que conheceram o DIVA tiveram remissão de dor de cabeça, dor na face, nos primeiros 30 dias. Será que é um caso para você? Entre em contato com um dentista credenciado LIVA.